a situação de Liam Lawson, cláusula do Carlos Sainz e também a questão aerodinâmica da Fórmula 1 fazendo efeito finalmente. Vamos falar sobre tudo isso agora. As melhores camisetas estão lá na Paddock BR com o cupom RESSACF1, você consegue desconto e frete grátis, são 100% algodão e não encolhem. E tem jogos e gift cards lá na Instant Gaming, se você não conhece, dá uma olhada, o link está na descrição. Olá, amigo do Ressaca Fórmula 1, seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou Matheus Pucci, lembrando que eu estou em viagem, por isso o áudio vai estar bem diferente do que vocês acostumam aí, né? Estão acostumados, melhor dizendo. E também pode ser que tenha aí alguns barulhos de fundo, é normal, né? A gente vai se adaptando à circunstância. Mas temos três notícias interessantes aqui, lembrando que já tivemos um vídeo hoje mais cedo e também ontem tivemos o super vídeo, uma aula do Sérgio Milani sobre toda a treta Alpine-Renault que está rolando já há pelo menos 10 anos, isso, claro, falando por baixo, né? Então se você não viu, dê uma olhada que ficou excepcional e para você que gosta desse tipo de conteúdo, teremos mais vídeos que já estão aí no forno nesse esquema também, então fica de olho aqui no canal que em breve serão lançados. Agora vamos começar aqui com o Liam Lawson. Muita gente pergunta o que a Red Bull vai fazer com o Liam Lawson e basicamente o Helmut Marko deu uma atualização importante. Ele falou que o futuro será decidido em setembro. Eles vão anunciar o que vão fazer com o Lawson em setembro. Esse seria o prazo para a própria Red Bull manter o piloto ou então ele começar a procurar uma equipe para o ano que vem. Isso porque nós devemos lembrar que tem sim aquela cláusula com o Lawson de que se ele não estiver em alguma equipe da Red Bull, né, a Red Bull principal ou a Visa Cash App, então ele pode assinar livremente com outra equipe. E nós temos aí algumas poucas vagas ainda em aberto no grid, mas de qualquer forma é uma oportunidade. E num grid onde você não tem mais aquelas equipes que são péssimas, né, que você tem não tem mais aquelas equipes tipo 2010 que os caras andavam tão atrás que só faziam número, acaba que qualquer equipe vira uma boa possibilidade para você tentar alguma coisa. Eu até falo isso sobre os brasileiros, né? Eu não gostaria que os brasileiros entrassem numa Fórmula 1, numa equipe como foi o Lucas de Graça e o Bruno Senna na época. Só que hoje em dia isso já não acontece mais. As equipes estão chegando, estão mais próximas e a gente vai até falar o porquê disso mais para frente no vídeo. Então o Lawson é um dos caras que mais se tem expectativa para estar no grid ano que vem. Seja na Vicarb, seja em alguma outra equipe. E aí quem rodaria na Vicarb para a entrada do Lawson? Tudo depende do que eles vão fazer com a Red Bull principal, né? O Lawson vai direto para a principal ou ele vai entrar no lugar do Ricardo, do Tsunoda? Eles vão subir o Ricardo ou o Tsunoda? Vão contratar outro piloto? Bom, ninguém sabe. Vamos ter que esperar o que a Red Bull vai fazer aí. E continuando com o Helmut Marko, ele falou sobre a questão do Carlos Sainz. E olha que curioso isso, porque o Helmut Marko ele dá com a língua nos dentes, só que ele mantém sempre uma polêmica, ele sempre fala de um jeito que as coisas ficam muito em aberto, né? Você vai ver aí na fonte, na descrição, lembrando que todas as fontes ficam aí na descrição, que ele fala sobre a questão do Sainz e tudo mais, e no final diz que há uma cláusula no contrato do Sainz que permite sair caso receba a oferta de um time melhor posicionado. Só que o Helmut Marko fala essa frase de uma forma que você não consegue afirmar se ele está citando como os rumores têm colocado isso ou se ele realmente sabe de alguma informação. Vamos recordar que recentemente o James Vowles disse que pouquíssimas pessoas sabem o que está naquele contrato do Sainz e essas pessoas não estão autorizadas a falar o que tem lá. Então tudo que está saindo na imprensa é especulação de acordo com o James Vowles. Mas essa cláusula já é falada há muito tempo, então provavelmente tem, até porque é comum na Fórmula 1 moderna você ter cláusulas de desempenho, cláusulas que protegem tanto a equipe quanto o piloto. Então se o cara não performa, a equipe chuta ele. Se o carro não é bom, aí o cara sai da equipe. Então todo mundo acaba ficando com uma válvula de escape. Isso é muito comum e acredito eu que o Carlos Sainz tem sim uma cláusula nesse esquema. Ah, a Red Bull deu uma proposta, ele sai. A Mercedes deu uma proposta, ele sai. A McLaren deu uma proposta, ele sai. Deve ter uma cláusula nesse sentido sim. Só que o Helmut Marko fica colocando de uma forma que é difícil da gente afirmar qualquer coisa e ele se mete em tudo, né? Tá parecendo o Zac Brown, que o Zac Brown também agora deu pra falar sobre tudo e todos e acaba gerando conteúdo de uma forma ou de outra nesse período de férias. Só que o assunto principal é a questão aerodinâmica. Por quê? Porque nós estamos vendo pela primeira vez funcionando. Após inúmeros problemas, nós estamos vendo todo o processo de escalonamento funcionar. Então ele começou lá para 2021. Em 2021 nós já tínhamos uma Fórmula 1 atípica, né? Por causa dessa mudança de regulamento
pós-pandemia, que seria em 21, acabou sendo em 22, e esse regulamento acaba sendo adiado. Então, em 21, você não tem um efeito claro disso, porque já tem uma mudança também no regulamento nessa brincadeira ali. Só que em 22, quando era para começar a fazer efeito, houve uma diretiva técnica no meio do ano, no meio da temporada ali na Bélgica, que bagunçou tudo de novo. Então, 2023 é uma consequência direta daquela mudança da diretiva em 2022. 23 poderia ter sido muito superior se não fosse a tal diretiva técnica. Então, agora em 24, com a estabilidade de regulamento, finalmente tendo uma estabilidade de regulamento, nós vemos que sim, está fazendo efeito. E quais são os prós e os contras, inclusive em matéria que você vê aí na descrição lá do Race Fans? Os contras são, primeiro, a grande crítica feita em cima do DNA da Fórmula 1. Afinal, não é um campeonato de construtores, não é quem desenvolve melhor o carro, então por que limitar esse desenvolvimento? Essa é a primeira crítica e eu acho que é uma crítica válida. A Fórmula 1 é um campeonato de construtores, inclusive o campeonato de construtores é onde mora o dinheiro na Fórmula 1 e é o que dá muita da graça, né, desse negócio de descobrir uma solução ali diferente e tal, coisas que ficam até históricas. Então essa batalha de engenheiros faz parte do DNA da Fórmula 1. Você tirar isso acaba sendo um pouco estranho, apesar de que ainda existe, só está um pouco mais limitada. Segundo, o desenvolvimento tecnológico, até mesmo para a sociedade, acaba ficando prejudicado. A Fórmula 1 é um laboratório de tecnologia, gostando ou não, e inclusive uma das coisas que motivam as mudanças regulares, né, de regulamento, é essa necessidade de agradar as empresas em termos tecnológicos. Então esse desenvolvimento acaba sendo prejudicado e isso chega até mesmo à nossa população, mas claro, a tecnologia que a Fórmula 1 usa hoje não é algo que necessariamente a gente está aqui acostumado no nosso dia a dia, né? Uma outra coisa está chegando para a gente, não é como se tudo ali fosse transformado em uma melhoria prática para a população no geral, isso está mais para as empresas ali de alta performance e tudo mais. Só que o lado positivo está na parte esportiva e é aí que eu acho que tem um peso maior. Por quê? O grid está muito próximo, as equipes estão se aproximando e o mais importante, estão se aproximando lá na ponta, porque você tem o teto orçamentário e tem a escala de desenvolvimento que influencia muito nisso. Então agora você não tem mais aquela liberdade, por exemplo, para fazer como a Mercedes, que iniciou melhor um regulamento, então ela dominou por 8 anos consecutivos, porque ela podia injetar dinheiro infinito e desenvolver de forma infinita. As outras não conseguiam chegar e quando chegavam não conseguiam bater a Mercedes. Agora a situação muda, você vê que a Red Bull está sendo claramente ameaçada no campeonato de construtores, correndo o risco de não vencer esse campeonato, e até mesmo fala-se que o Verstappen está pressionado no de pilotos. Só que como se não bastasse, você não tem somente uma equipe brigando com a Red Bull, agora você tem a Mercedes junto, você tem McLaren e Mercedes, e existe sempre a possibilidade da Ferrari chegar lá também. O escalonamento de desenvolvimento tem surtido efeito, e eu particularmente estou gostando bastante. O impacto esportivo está sendo muito bom, sem necessariamente tirar pela raiz toda a questão do desenvolvimento dos engenheiros, essa batalha dos engenheiros, o que é muito legal, devo dizer. Eu sou contra esse negócio de ficar proibindo toda e qualquer solução que está na área cinzenta, conforme cito para vocês em outros vídeos. Então, o ponto positivo, eu acredito que ele supera aí por muito os negativos. E vocês também, acredito que pensam dessa forma, tanto é que você vê que o interesse na Fórmula 1 em si tem até sido maior. E isso muito graças a um regulamento que prevê um escalonamento de desenvolvimento baseado na performance do campeonato de construtores. A cada 6 meses isso é alterado, então nós já estamos na segunda parte desse escalonamento, de acordo com o que foi o campeonato de construtores finalizado ali até o dia 1º de junho. E agora é uma questão de ver quem vai ficar em primeiro para ser, entre aspas, penalizado no ano que vem, no primeiro semestre, mas claro, vai ganhar muito mais dinheiro que todo o restante. Além de tudo aquilo que acontece em um nível de marketing, né? Atrai patrocinadores, então existe um benefício muito grande em ficar na frente. Quero saber a sua opinião aí nos comentários, não esqueça de se inscrever e ativar o sininho para não perder nada aqui no Ressaca F1. Um grande abraço, valeu e falou!